Últimos dias do ano e a Câmara de Ribeirão tenta aprovar aumento no número de vereadores para a próxima legislatura. Tem parlamentar que assinou o projeto e agora está em cima do muro para evitar embate com a população. A Câmara de Ribeirão tem hoje 22 vereadores e a proposta é aumentar 5 cadeiras, 27 para o próximo mandato. O projeto foi assinado por 14 nomes atuais, mas agora tem legislador que não confirma o mesmo posicionamento após pressão de entidades e da população. Fica se esquivando de não ter a responsabilidade de dizer que vai votar a favor dos 5 vereadores, até porque esse é um projeto que, ao meu entender, veio de uma pressão interna para que os vereadores que não foram reeleitos na última legislatura possam voltar à Câmara. Porque se você pegar a última votação dessa última eleição, boa parte dela está no Executivo. Os vereadores que não foram reeleitos estão alocados no Executivo do Ribeirão Preto. Ou seja, parece um combinado. Eu aumento aqui para te colocar ali. Fora isso, a Associação Comercial e Industrial de Ribeirão destaca a questão financeira. Segundo a ACIRP, 5 vereadores a mais, com 30 novos assessores no total, vão impactar 12 milhões de reais na economia local, somente de encargos e salários, fora os benefícios. Então não faz sentido nesse momento que nós estamos vivendo, retomada econômica, uma mudança política, né, no próximo ano, ter um aumento significativo no quadro de vereadores. Abram o olho, cobrem do seu vereador, eu acho que é o ponto mais importante. E peçam para os seus vereadores, né, ou o seu vereador, que se manifeste, que digam o porquê assinou ou não assinou, ou, quem sabe, ouçam a população para, de fato, entender se o que eles querem é pertinente ao poder público ou, de fato, a população tem interesse. Para a composição das câmaras, a Constituição Federal diz que podem ser 27 vereadores nos municípios com mais de 600 mil habitantes e até 750 mil moradores. Não é uma determinação. E, por conta disso, a população tem motivo de sobra para opinar. Eu acho absurdo, eu não concordo com isso. Acho que já tem até demais já pelo que eles fazem, eles não fazem nada pela gente. É desnecessário. Eu acho que as que tem já estão bem, talvez até se diminuir melhor ainda. Ah, é um absurdo, né? Porque já tem 22 anos que não faz nada, e só faz contra nós, né? Então, acho que é bom, se eles quiserem trabalhar sem honorários, aí é interessante, mas com honorário não. Nenhuma vez eu precisei de um vereador, não vou citar nome aqui, já faz muito tempo. Quando eu fui lá atrás dele, ele falou, ah, fala com o meu vice. Eu vice não faz nada, não é o que eu precisava. Quer dizer, ele me desapontou, né? A quantidade de cadeiras no Legislativo de Ribeirão é polêmica desde 2010, quando foi aprovado o aumento de 20 para 27 vereadores. Na época, houve pressão popular e a Câmara recuou na proposta. Por fim, ficou decidido como está hoje, 22. E agora querem voltar à ideia de 12 anos atrás. Lembrando que a função de cada um é fiscalizar o Executivo. A gente vê a efetividade da fiscalização nas obras de Ribeirão Preto, nos contratos de obra, nas execuções das obras. Quer dizer, os vereadores, os atuais, já não estão trabalhando adequadamente. Imagine mais 5. Tendo um custo, acho desnecessário e acho que a pressão da população é que vai fazer e vai determinar que a gente não tem esses 27 vereadores. Os que estão lá já estão sendo muito demais para o meu gosto. Isso acontece assim, a gente tem que tirar um pouco, né? Porque ficar muito vereador com o braço cruzado, a cidade na situação que está, não tem condição. Para mim aumentaria até para 30 ou 50 e baixava o salário pela metade. Aí eu queria ver se alguém, porque virou comércio, né? Então, eu queria ver se alguém queria ser candidato. Gislene Lopes para o Jornal da Clube. A Câmara de Ribeirão informou que o projeto tramita nas comissões da casa, aguardando o parecer das mesmas. E no presente momento ainda não existe previsão de votação. Confira agora como cada vereador se posicionou sobre a proposta de aumento no número de cadeiras na Câmara. São contrários à proposta de aumentar o número de vereadores os seguintes parlamentares: Marcos Papa, Igor Oliveira, Lincoln Fernandes, Renato Zuccolotto e André Rodini. São favoráveis à proposta de aumentar o número de vereadores os parlamentares Judete Zilli,
França, Duda Hidalgo, Maurício Villabranches, Jean Coraúci e André Trindade. Não se posicionaram os vereadores Alessandro Maraca, Bertinho Scandiuzzi, Brando Veiga, Eliseu Rocha, Franco Ferro, Isaac Antunes, Matheus Moreno, Maurício Gasparini, Paulo Modas, Ramon Faustino e Sérgio Zerbinato. Para falar mais sobre esse assunto, está conosco aqui no nosso núcleo de jornalismo o doutor Vinícius Bugalho, advogado. Doutor, por incrível que pareça, dos 14 vereadores que assinaram o projeto para aumentar o número de cadeiras na Câmara, apenas 6 assumiram que votarão a favor. Isso é uma tentativa de evitar aí a opinião do eleitor. Ótima tarde ao senhor. Boa tarde, André Costa, e a todos que assistem o Jornal TV Clube. André, tem uma frase de um famoso juiz da Suprema Corte norte-americana de que quem se esconde é porque não está bem. E o melhor detergente para a democracia e para a luz do sol é simplesmente o aparecimento do político. Neste caso, quem está se omitindo ou se escondendo é porque algo tem, algo deve e está em conluio com o Poder Executivo para algo muito mais complicado, que talvez o GAECO possa responder, o respeitável órgão do Ministério Público. O vereador que esconde o seu voto está demonstrando algum respeito pela população, pelo seu eleitor? Desapreço pela instituição, pelo Poder Legislativo, principalmente desapreço pela democracia. Porque no momento que ele se esconde, ele quebra um princípio constitucional de grande envergadura, que é o artigo 37, o princípio da publicidade. Então, no momento que ele está escondendo, é porque nos bastidores ele já está negociando algo. E esse negociar, nos tempos atuais, ele tem interesses. Esses interesses, no passado, redundaram aí e acabaram desaguando na Operação Sebandija, de todos conhecida. É estranho que queiram se omitir. Os políticos favoráveis a esse aumento, doutor, tentam passar a ideia que esses 27 vereadores não vão aumentar os gastos da Câmara. Isso tem algum fundamento? Jurídico, zero. E econômico, lei de responsabilidade fiscal, artigo 14, pior ainda, porque segundo a CIRP, a estimativa é de 12 milhões, mas segundo gente lá de dentro da Câmara, é de 15 milhões o impacto orçamentário financeiro. Então, quem está dizendo essa frase infeliz, certamente está querendo esconder algo, que é aumento de bancada, e todo aumento de bancada redunda, obviamente, acaba caindo aí no aumento da despesa pública. Lembrando que o ano que vem é um ano de queda de receitas municipais, estaduais e talvez federais, porque o país está num grande dilema se cresce ou não cresce o ano que vem. Então, esse projeto ele é inconstitucional, imoral e tecnicamente colide com os interesses do povo ribeirão-pretano. Se a gente abordasse, doutor, apenas o quesito fiscalização, dá para dizer que a Câmara de Ribeirão prestou um bom trabalho que justifique o aumento no número de parlamentares? Péssimo, André. Eu acho que chegou o momento da CIRP e demais entidades de representatividade fazendo uma campanha pela não reeleição de vereadores com alguma ou outra exceção. E vou te falar mais, não se faz política, literatura e futebol com bons sentimentos e com bons propósitos, segundo a famosa frase de Nelson Rodrigues. E aí nós perguntamos, o que está por trás do aumento para 27 cadeiras? Qual que é o bom propósito disso? Zero. Lembremos que os atuais vereadores, a sua grande maioria, entregaram 100 milhões na mão do consórcio pró-urbano, sem uma contrapartida, inclusive passando por cima da Constituição Federal. Tudo isso está chamando atenção no momento que o país está passando por uma crise de desemprego, e eu sugiro que esse aumento de cadeiras fosse feito juntamente com o aumento do salário mínimo nacional. Se não aumentar o salário mínimo, não aumenta o número de cadeiras. Duvido que algum vereador hoje renunciaria e receberia gratuitamente, trabalhando pro bono, para o Poder Legislativo de Ribeirão Preto e ao povo de Ribeirão Preto. Há grandes dilemas por trás da atual legislatura, com pequenas e raras exceções. Esse levantamento, doutor, que o Jornal da Clube realiza antes das votações mais importantes da Câmara, já se tornaram, esses levantamentos, uma tradição. Só que muitos vereadores se mostram radicalmente contra toda essa exposição. Quem perde é a democracia?
Quem perde a democracia? Aqui eu relembro uma famosa frase do querido amigo e visionário Zé Inácio Pisani, que não se faz a grande imprensa sem a imparcialidade e, obviamente, evitando ter o pescoço preso ao poder econômico ou ao poder político. E, nesse caso, o Jornal da Clube foi a fundo e, mais uma vez, manteve a tradição de não ficar com o pescoço preso a ninguém, fazer uma pesquisa prévia e dominar o que, que a população tende a pensar. Isso é muito importante para o processo democrático, mostrar para a população que o bolso dela, mais uma vez, vai doer. E aí são, obviamente, de futuro as palavras do querido e saudoso José Inácio Pisani, de feliz memória. Continuamos aqui, de olhos bem abertos, acompanhando toda essa situação envolvendo possível aumento no número de vereadores em Ribeirão. Agradeço, doutor Vinícius Bugalho, advogado. Um grande abraço, a gente não se falar antes do Natal. Um Feliz Natal para o senhor. Igualmente, um grande abraço. Até mais, doutor.